A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta história de ganância e cobiça, nossos personagens se agitam para levar vantagem uns sobre os outros. Será que o triunfo caberá aos bons ou aos maus? Aquela era a camisa de Marcos. Eu sei, mas foi você quem usou para se fazer passar por ele e poder cometer o crime. Aí é que o senhor se engana, delegado. Aquela era a camisa de Marcos. Ah? A minha ainda está guardada comigo. Você não está querendo dizer que existem duas camisas iguais? Ah? É exatamente isso que eu estou querendo dizer. Existem duas camisas, e não só uma, como o senhor julga, delegado. Você pode provar isso? Posso. Agora mesmo? Basta o senhor me acompanhar até o meu quarto lá na casa de Dona Lídia. Neste instante? Sim, senhor. Pode levar esse outro moço também. Ele acha que fui eu quem matou o irmão dele e posso provar que não. Agora eu estou interessado em saber o desfecho do caso. O senhor vem conosco até São Conrado, senhor Álvaro. Perfeitamente, delegado. E se de fato esse rapaz provar que não teve nada a ver com a morte de meu irmão, só me resta pedir-lhe desculpas, não é? Pois pode ir preparando as suas desculpas, porque eu não matei Júnior. Muito bem. Chega de conversa. Vamos para São Conrado imediatamente. Essa história das camisas iguais não está bem explicada. Onde o senhor acha a dúvida? Por que vocês tinham camisas iguais? E depois aquela camisa tem as iniciais M, F, O bordadas à mão. E são as iniciais de Marcos Frederico Olivais. Foi de propósito. Eu devia me passar por Marcos perante uma pessoa que jamais o vira de perto. Como é a história? O Marcos andava de paquera com uma dona cheia da gaita, uma ricaça meio biruta que mora num casarão na Avenida Rio Petrópolis. Ela só via Marcos de longe. Ele falava com ela pelo telefone. Trocavam juras, não é? Essas coisas aí. Por que você foi substituído? É que naquele dia seria o primeiro encontro. Parece que os parentes da tal dona tinham viajado e ela se encontrava sozinha no casarão. Ela insistiu para que Marcos fosse até lá e... E como ele tinha um outro apontamento, combinamos que eu iria no seu lugar. Marcos me deu a camisa e eu usei a peruca loura que já havia usado de outras vezes. E fui à estrada Rio Petrópolis me encontrar com a dona. Ah, sei. E a que horas foi isso? Foi de noite, por volta das 8. E você demorou muito tempo na tal casa? Eu passei a noite lá. Está lembrado do dia em que isso aconteceu? Ah, eu não poderia esquecer, pois foi no mesmo dia em que mataram o Júnior. Então, essa mulher pode comprovar o seu álibi. E o senhor acha que uma dona cheia do dinheiro e de compromissos vai confessar uma aventura dessa? Ah, deixe isso comigo. Primeiro, vamos ver a camisa que está em seu poder. Olhem, este é o meu quarto. Não reparem, por favor. Eu não sou muito organizado. Um quarto bastante confortável para um empregado. Onde está a camisa? Aqui na gaveta da cômoda. Aqui está. Realmente? É idêntica à outra. Mesmo tamanho, mesma cor. E as iniciais é M, F, O. Bom, só que esta não tem manchas de sangue. O senhor acredita agora que eu nada tive a ver com a morte do Júnior? Bom, esta camisa é uma prova, mas não é o bastante. Terei que confirmar o seu álibi com a tal mulher. E realmente, você passou a noite do crime. Na tal casa da Rio Petrópolis, sua inocência estará provada. Bom, agora dê-me o endereço. Eu não creio que vá adiantar muito. Ela vai dizer que Marcos passou a noite lá, pois eu dei o nome de Marcos como estava combinado. Muito bem, mas mesmo assim eu gostaria de tentar. Eu lhe digo onde fica a casa de Mariana. Ah, a tal mulher chama-se Mariana. Não sabe o nome todo? Ah, não, senhor. Você passou a noite toda lá? Bom, eu saí da casa por volta das 5:30 da madrugada. Ela estava com receio que chegasse alguém e nos surpreendesse. E de lá você foi para onde? Bom, eu fui para minha casa e tirei o disfarce. No dia seguinte, eu me encontrei com Raquel e Marcos num bar do Calçadão, como sempre fazíamos, não é? E eu levei a bolsa de Marcos com a peruca e o embrulho que ele tinha deixado em minha casa. E como era? Um embrulho de papel pardo,
Bom, eu não sei o que continha. Quando voltei da casa na Rio Petrópolis, eu encontrei o embrulho em casa, junto com o bilhete de Marcos, dizendo que eu levasse tudo para ele no dia seguinte. Mas como Marcos pôde deixar o embrulho na sua casa se você estava ausente? Bem, é que Marcos sempre teve uma chave de minha casa, né? Bom, naquele tempo ele vivia com Raquel, mas de vez em quando aparecia uma gata e eu morava sozinho. Quer dizer que enquanto você se encontrava na casa da tal mulher, Marcos entrou em sua casa e deixou o tal embrulho. E você não teve curiosidade de abrir para ver o que era? Bom, eu imaginava o que fosse, não é? Ou pelo menos naquela época julguei que soubesse do que se tratava. E o que você pensava que fosse? Bem, isso não vem ao caso. Não, fale, rapaz. Você está numa enrascada e a única maneira de sair dela é dizendo o que sabe. O que é que você pensava que aquele pacote continha? Eu nunca fui um dedo duro, mas como o Marcos está morto, vou falar. É a melhor coisa que você tem a fazer. Cocaína. Cocaína? Mas Marcos transava com esta espécie de coisa? É verdade, sim. E Júnior também. O quê? Você está dizendo que meu irmão estava envolvido com estas coisas? Por culpa de Marcos. Marcos tinha lábia e sabia convencer as pessoas quando queria. Foi por isso que eu me afastei do seu irmão, sabe? Posso ter muitos pecados, mas em matéria de tóxicos eu sempre fui careta. E Júnior estava envolvido no assunto. O Marcos convenceu a distribuir a droga. Júnior era uma espécie de avião. O Júnior tinha uma freguesia muito grande. Gente de alto poder aquisitivo. E era no salão que ele fazia as entregas. O senhor nem imagina quanta gente da alta sociedade é viciada na neve. E meu irmão andava metido nisso? O Júnior gastava muito mais do que ganhava com o salão. Estava cheio de dívidas e não sabia como sair da situação. Não queria recorrer à família. E foi aí que Marcos entrou. Quer dizer que o relacionamento entre meu irmão e Marcos eram apenas comerciais, embora desse para parecer outra coisa. Marcos não se envolvia em certa espécie de coisa. Cocaína. É, a coisa se complica. Como assim, delegado? Mas claro, se Marcos estava envolvido com o tráfico de coca, o campo dos suspeitos por sua morte se amplia, e muito. O senhor não imagina quantos crimes insolúveis existem na rota da cocaína. Marcos era um cara sem caráter. Vamos que recebesse a mercadoria, uma grande partida, vendesse e não desse contas do dinheiro. Tem muita gente morta por esse motivo. Os traficantes não perdoam. Agora, o caso se complicou de vez. Bom, mas ainda tem umas coisas que precisam ser explicadas. Quais? Eu soube que no dia em que você, Marcos e Raquel se encontraram no tal bar do calçadão, Marcos retirou o pacote da sua bolsa no momento em que você se afastou e escondeu na bolsa de Raquel. Bom, eu não sabia disso, pois se levei a bolsa para entregar a Marcos. E Raquel viu você fazer a entrega? Espere, deixa eu me lembrar. Logo que eu voltei a me sentar com eles de volta do banheiro, Marcos mandou que Raquel fosse embora. E ela, como sempre, obedeceu, né? Ficamos sozinhos, os dois. Marcos então perguntou se eu tinha trazido tudo e eu entreguei a bolsa. Ainda dei a bronca por ele ter colocado um embrulho de coca na minha casa. Ele riu e me chamou de careta. Pelo visto, Marcos arranjou um álibi para a hora do crime e comprometeu você, que era seu melhor amigo. É, Marcos era assim mesmo. Bem, o senhor agora acredita na minha inocência, delegado? Estou propenso a acreditar, mas ainda quero fazer umas perguntinhas. A mim? Não, não, a Raquel. Estamos apresentando A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. O senhor quer falar comigo, delegado? Wilson foi me chamar. Boa tarde, Raquel. Boa tarde. Este é o senhor Álvaro, um amigo meu. Muito prazer. Senhorita? O que é que o senhor quer de mim, delegado? Quero mostrar-lhe uma coisa e pedir-lhe que faça um reconhecimento. Estou às suas ordens. Conhece esta camisa? Se é a camisa de Marcos, fui eu que dei de presente a ele. Você comprou esta camisa para Marcos? Comprei. Estava em promoção numa loja de Copacabana.
Na compra de uma camisa desta marca, o freguês tinha direito às suas iniciais bordadas à mão. Eu achei bonita e comprei para Marcos. Mas foi lavada? Não estava manchada de sangue? Esta camisa nunca esteve manchada de sangue. A outra, sim. Não entendo. Existem duas camisas exatamente iguais. Uma foi usada pelo assassino do cabeleireiro Júnior e a outra foi usada por Wilson para fazer-se passar por Marcos na noite do crime. O que é que o senhor está querendo dizer, delegado? Que Marcos era bem mais canalha do que eu pensava. Ao mesmo tempo que fabricou um álibi para si próprio, armou uma arapuca na qual seu melhor amigo Wilson seria apanhado caso as coisas não andassem bem. E até você seria testemunha a favor dele e contra o Wilson, como de certo modo acabou sendo. Foi você quem me falou da peruca que o Wilson usava para se fazer passar por Marcos. Estou abismada. Não é para menos. Você também foi usada. Como? Lembra-se da tal bolsa que o Wilson levava quando se encontrou com você e Marcos num bar do calçadão? Sim, eu lembro perfeitamente. Pois foi dela que Marcos tirou o tal embrulho. Pois é. Pois ele fez aquilo só para chamar a sua atenção para o embrulho. Foi ele quem deu o pacote a Wilson. Ou melhor, deixou na casa de Wilson para que ele o levasse no dia seguinte. Aliás, logo que você se ausentou, Marcos pegou a bolsa que Wilson levara e foi embora com ela. Não podia simplesmente pegar a bolsa sem fazer a cena do embrulho? Não, ele queria deixar patente para você que a bolsa era de Wilson e o embrulho também. Por mais que eu viva, nunca hei de compreender os motivos que levavam Marcos a tomar certas atitudes. Ué, mas o motivo é muito simples. Marcos era um sujeito egoísta, mau caráter, frio e calculista. Não hesitava em jogar a própria mãe no fogo. Como eu me arrependo do dia em que conheci Marcos e me apaixonei por ele. Mas agora eu estou curada. E faço votos de que seja feliz na nova vida. É o meu maior desejo. Bom, e com essa me retiro. Vamos, senhor Álvaro. Sim, vamos. Passe bem, moço. Santo Deus. Por mais que eu me esforce, eu não consigo compreender as atitudes de Marcos. Você viu, Lídia? A sua querida secretária está envolvida com a polícia. Envolvida, tia Leocádia? Pois não é? Você viu daqui da janela o delegado chegar com o chofé e com ele ao quarto dos criados e depois descer com o Wilson e aquele outro homem? Viu o Wilson entrar em casa e vir chamar Raquel. E agora acabou de assistir a conversa que Raquel, o delegado e o outro homem tiveram. Eu não assisti a conversa, tia Leocádia. Mas como não assistiu? Vimos. E vimos a uma boa distância, mas não assistimos à conversa. Não ouvimos o que eles disseram. Ora, isso? Mas é fácil de imaginar o que disseram. Ah, você acha, tia Leocádia? E o que é que você imagina que eles tenham dito? O delegado deve ter descoberto o envolvimento de Raquel nos crimes e estava apertando ela para que confessasse. Mas pelo visto, Raquel não confessou. Como é que você pode saber se não ouvimos o que dizia? Tá aí. Porque se Raquel tivesse confessado a autoria dos crimes, o delegado imediatamente teria dado voz de prisão a ela. Ah, minha filha, a Raquel é jovem, é bonita. Sabe Deus que promessas não fez para que a deixassem em paz. Ora, decididamente a senhora detesta a Raquel, hein? Ela não vale tanto. Ora, ah, entre. Raquel? Eu mesma, dona Leocádia. Lá do jardim, eu vi quando a senhora trouxe Lídia até a janela e apontou para mim e para o delegado. Imaginei que a senhora ia tratar de fazer algum veneno. Por isso eu estou aqui. Para contar a Lídia tudo quanto se passou. E a senhora também. Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar.